105 FM Futebol Club. Futebol. 3 da tarde, 20 minutos. Boa tarde, São Paulo. Boa tarde, Brasil. Numa tarde especial pro esporte brasileiro. Numa tarde, durante muitos e muitos anos, trouxe muitas alegrias às manhãs dos brasileiros. E neste país em que nós sofremos tanto, neste país de tantas desigualdades, neste país em que o esporte acaba sendo a nossa grande alegria, neste país que viveu a decepção de ver uma seleção brasileira de futebol perder o hexacampeonato na Alemanha e principalmente da maneira como que a seleção perdeu o título na Alemanha. O Brasil hoje acordou para ser campeão, num exemplo de patriotismo no qual Felipe Massa, no ponto mais alto, no alto do pódio, apontava com o indicador para a bandeira do Brasil. É neste momento, já nos aproximando da Semana da Pátria, nos aproximando também das eleições, que nós precisamos passar este Brasil a limpo e levar o esporte, porque é do esporte de onde saem nossas maiores alegrias. Nas lágrimas de Felipe Massa, que conquistou hoje a sua primeira vitória de uma carreira que tem tudo para ser brilhante, uma carreira que tem tudo para ser vitoriosa. Como tantos e tantos brasileiros que acordam todos os dias para ir para o trabalho, para ir em busca deste trabalho, Felipe Massa, de Botucatu para o mundo, hoje, mais uma vez, levou o nome do Brasil ao primeiro lugar. Parabéns, Felipe Massa. Parabéns a você que todos os dias luta em busca da vitória. O Brasil é mais uma vez campeão de um grande prêmio de Fórmula 1. É uma batalha vencida. E o Brasil também é hexacampeão da Liga Mundial de Vôlei Masculino. Brasil! Em uma jogada, em um jogo de recuperação, quando perdia por 2-0, o Brasil virou para cima da França e, que ironia, a França de novo no nosso caminho. Hoje um domingo de festa para o esporte brasileiro, um domingo do qual nós temos que nos orgulhar, porque no esporte, no esporte nós somos número um. E que vibração, só o brasileiro é capaz de vibrar com tanta emoção. 13h23 da tarde, num domingo de vitórias do esporte brasileiro, na Fórmula 1 e também no voleibol masculino, o microfone da 105 mais uma vez está aberto para mais uma do futebol do Brasil, e o campeonato brasileiro é quem pede passagem nesta tarde. E nós vamos ao Pacaembu, ao Paulo Machado de Carvalho, onde o Corinthians, o Corinthians vem para campo para tentar vencer também todos os seus problemas internos e externos e dar alegria à sua torcida. Corinthians e Grêmio é o jogo desta tarde. 105 FM Futebol. E nós vamos ao primeiro contato com o Paulo Machado de Carvalho. As informações do Corinthians. Boa tarde, Ricardo Martins. Opa, legal, boa tarde. Grande abraço a você, Luciano. Um abraço ao ouvinte ligado na 105 FM. A maior audiência de São Paulo. Ibope confirma.